Beleza, galera, o próximo jogo aqui, pra você tá ganhando outro item grátis, é o Death Run, mano. Tá deixando o link do jogo na descrição, beleza? Entre na descrição ou no comentário fixado que eu tá deixando o link do jogo. Depois disso, você tá entrando aqui no jogo, bem de boa, olha só. É, o que você tem que fazer pra ganhar esse evento? É muito de boa, cara. Cara, isso aqui é a coisa mais simples que eu já devo ter visto de evento, tá ligado? É só se completar um mapa qualquer, tá ligado? Vamos, cara, que jogo bom, cara, que jogo bom, mano. Eu já gostava demais de jogo aqui por ele ser bom, tá ligado? E agora, mano, basicamente, o negócio aqui, ele, tipo, ele deixa praticamente bem de boa pra pegar no item. Bem de gracinha, muito fácil, velho. No caso, eu tive a proeza, mano, de virar o monster da partida, velho. Mas ali literalmente só se completar a partida, beleza? Quando for o carinha que tem que correr, velho, eu volto, beleza, mano? Pronto, galera, acabei de virar o carinha que tem que correr aqui na partida, tá ligado? O Barra tá me ajudando aqui, velho. Valeu, Barra, pela... Nossa, mano. Quer ver, mano, que de tão ruim que eu sou é capaz de eu morrer, mano? Meu Deus, velho. Ele literalmente só se chegar na final, velho. Recomendo, mano, vocês estarem indo em servidor VIP ou em servidor público que seja vazio, tá ligado? Entra com um amigo teu, mano, e faz intercar, tá ligado? Uma vez ele é um monstro, o carinha que tem que matar... E ele pega e ele não mata você e tal, deixa chegar no final. E quando for você, mano, você que tem que correr aqui, velho, você pega e chega no final. Quando for ele, você deixa ele chegar no final, velho, faz isso, mano, igual tu fazendo com o Barra aqui, mano. Que o Barra, no caso, ele já completou o evento, tá ligado? Então só falta eu aqui, mano, eu atrasadão aqui, tá ligado, mano? Mano, eu sempre me atraso demais nesses eventos, tá ligado? Eu amo preguiça, velho. Tá, vamos chegar aqui, bem de boa na gota, tá ligado, meu parceiro, velho. É, os mapas não são muito grandes não, tá ligado? Porque os mapas são demorados quando o cara, ele quer realmente te matar, velho. Mas, bom, se você for jogar assim, tipo, só pra jogar no final mesmo, tá ligado? Sem ninguém te atrapalhar, você consegue chegar bem rapidinho até, mano, não é tão demorado assim, não. Eu mesmo, enquanto desse tempinho aqui, olha só, nesse meio tempo... Ih, eu morri? Vixe. Nossa, que fase legal, mano. Pensei que eu tinha morrido, mas não, velho. Caraca, que mano, muito bom esse jogo, tá ligado? Acho que é um dos melhores jogos do Roblox, na minha opinião, tá ligado? Porque o jogo realmente é um jogo ótimo, tá ligado? Ótimo, velho. Peri, vem pra cá. Hoje eu tô chegando no final aqui, você pode perceber ali embaixo, mano, que nós temos a linhazinha ali, que mostra tudo certinho, mano. E chegamos aqui, galera. Vou até chamar a print aqui pra usar na thumbnail. E beleza, cheguei print, mano. E olha só, mano, só se clicar aqui, chega ao final e passa por cima do item aqui, mano, que pronto, mano. Ganhei o item já, velho. Deixa eu só tá matando o Barra aqui agora, mano, só pra zoeira, tá ligado, velho? Moço, bora, fi, boa. Matei o Barra, mano. Então é isso, cara, bem de boa na lagoa, tá ligado? Você tá conseguindo evento, velho. E, mano, eu não ganhei a badge ainda não. Provavelmente deve estar com um delayzinho, tá ligado? Vamos ver aqui, ó, Champions, Bring On. Beleza, mano, provavelmente se eu vier aqui no meu avatar agora, exato momento, velho. E vier aqui, ó, provavelmente eu devo ter ganhado o item já, mano. Olha só, carga, pacote, caixa e baú do tesouro, mano. Pronto, cara, bem de boa na lagoa, tá? Acho que tá conseguindo esse evento, velho. Bom, tá deixando o link do jogo na descrição, é só Death Run, mano, entre o joguinho, velho. Que você tá ganhando o baúzinho verde, beleza, baúzinho de graça, mano. Valeu, Barra aí, mano, por tá me ajudando, tá ligado, a gravar esse vídeo, mano. Tamo junto de coração, mano, valeu, Barra Blox, mano. Então é isso, galera, deixa o link do jogo na descrição, velho. Se inscreve aí, mano, deixa o like, então, fui!